piano. É todo terrorista da 2000 do Macundes, Maria do Ar, alto terrorista, todo da 2000 do Macundes, Maia. Até um super campeão como ele não aguenta uma virada na contramão, gente. A contramão, a gente fala a noite inteira, mas é o terror. Devagar, porque ele puxa e a hora que ele puxa o touro, ele atrasa um pouquinho, desnivela o ombro, presta atenção que o ombro fica na... Aliás, o curral de touros para a final, tudo pedreira, e ele faz uma grande apresentação. Ó. Usa a ferramenta chamada joelho, animal rodando. Ele tá pronto, vem de minha solteira. O menino campeão de Rio Verde também. Vai embora, Ederson. Já foi campeão em Barreto, só que viu em pulador. A boiada Fortaleza vai parar. Vem com ele, Barretão. Nossa Senhora! Caminhonete no valor de 250 mil reais. Você vê que o touro decola com muita força nas turbinas. É o farrapo do carro. Olha como aí, ó. Ele usa a ferramenta chamada joelho no momento certo. Todo nome na história. Parabéns, Ricardo. Vai pular, boiada do Paulo Emílio Pipola. É o Danilo Carlos Torres, é o Totinha. É o Pipola.
volante, o bipolar, você vê com essa conformação frigorífica, vem pulando com uma potência. Esse ano eu já assisti várias apresentações desse touro. Impressionante a saúde desse marro. Olha lá, levanta. Vem ajeitando, é o Rafael Ribeiro, Nossa Senhora, vai embora, moiada no Tércio Miranda. Entrou na tua mão, jogando o braço, não afasta não, não afasta da corda não, volta no gol, cadê as palmas, são vamos girar, que é isso, eu falei, não afasta da corda não, parece que ele escutou, foi isso? É, com certeza, ele te ouviu. Agora, o touro, ele não vem com manual de instrução, né? O competidor vai ter que ir praticando a resiliência aí.